Estamos agora com o grupo folclórico Solovei, que vai contar um pouco para a gente sobre a sua experiência e sobre o seu trabalho. Pois bem, o Solovei é um grupo que existe desde setembro de 1990. Ele representa toda a etnia, os imigrantes, os ucranianos que tem no Rio Grande do Sul. Muitos dos dançarinos do Solovei, eles são descendentes de ucranianos, eles são netos ou filhos de ucranianos, muitos netos dos ucranianos que vieram da Segunda Guerra Mundial e que hoje representam a etnia na forma da dança, na forma da música, da culinária, entre bordados e artesanatos. E o Solovei, nesses 20 anos que completa agora no mês de setembro, ele leva para os palcos do Brasil e já saímos já fora do Brasil, a cultura ucraniana dos 40, representado por 40 dançarinos que hoje atuam dentro do Solovei entre crianças e adultos. Nos conta um pouquinho então do traje que vocês estão usando hoje. Assim como no Brasil, existem as regiões dentro da Ucrânia e cada uma das regiões ela tem um traje típico, um traje específico, conforme a região, conforme a comida, a culinária, no caso, o artesanato, enfim, cada região tem um traje. E essa região, esse traje que eles estão hoje representados aqui no 35 CTG, é um traje da região central da Ucrânia, da região de Poltava. É um o homem, o rapaz, ele está mais puxado para o traje. Ele vem dos cossacos da Ucrânia, que defendiam a Ucrânia, que eram um exército, soldados. Está usando uma charavalha, que é como se fosse a bombacha do gaúcho aqui no Rio Grande do Sul, a charavalha. Uma faixa na cintura e a camiseta, que é a sorótica, toda bordada em ponto cruz. Então é um traje vindo dos cossacos, dos soldados ucranianos. E a menina, ela é mais também um traje da região de Poltava. Ela tem a coroa, que é o vinótico na cabeça, que ela representa quanto mais flores e mais fitas que tem na coroa, é maior o poder aquisitivo, no caso, da pessoa. Também usando o sorótica, que é a camisa toda bordada em ponto cruz. E todo o traje, praticamente, ele é bordado. Na Ucrânia, eles fazem muito bordado, até em questão do frio, de ter um inverno muito rigoroso, eles acabam. As mulheres, então, elas ficam bordando dentro das casas, e aí tem então toda a riqueza do bordado típico ucraniano. Agora com a delegação do Chile, é o conjunto folclórico Dançares Latino-Americanos. Mi nombre es Víctor Mora y representamos la delegación de Chile que vinimos al Festival de Porto Alegre. ¿Y los bailarines? Mi nombre es Marisol Moore, soy profesora de educación física y también integro el conjunto folclórico Dançares. Mi nombre es Claudio Rojas, soy comunicador en marketing y también soy bailarín del conjunto folclórico Danzares de Chile. ¿Cómo son feitos los ensayos de ustedes y cómo son escogidos los bailarinos del grupo? Ensayamos 2 días a la semana, en un promedio de 3 horas. Y bueno, comenzamos con un entrenamiento corporal, de técnica académica. Después trabajamos los montajes y los movimientos de nuestras danzas de todo Chile y también estudiamos la danza de Latinoamérica. Ahora, los bailarines son escogidos principalmente más que por su condición de bailarín, sino que por su condición humana.
para lograr un entorno o un ambiente de desarrollo y trabajo de social óptimo, para poder viajar, para poder presentarnos y conseguir los objetivos que a veces en el folclore es difícil. Eso es más o menos como nosotros trabajamos. ¿Vocês já vieram alguma vez aqui para o Brasil ou para Porto Alegre mesmo? ¿Já participaram de algum outro festival? Bueno, nuestra agrupación es bastante joven, tiene 3 años, pero hemos hecho una carrera muy rápida. Es primera vez que venimos a un festival a Brasil. En lo personal, yo primera vez que visito el país y estoy realmente maravillado, sobre todo con esta zona, porque uno siempre tiene referencia de Río de Janeiro, San Pablo, y esta zona es un poco, era desconocida, pero es mucho más familiar para nosotros por el gaucho, por las tradiciones. También en Chile hay mucha migración de alemanes e italianos. Entonces, hay muchas cosas que son familiares, pero las diferencias también nos han gustado mucho. Así que estamos felices por haber venido. Algunos han venido a vacaciones, pero para un festival es primera vez y también ha sido muy increíble conocer el folclore gaúcho. No nosso folclore aqui no Rio Grande do Sul, também temos uma roupa parecida com essa. Tu pode explicar pra gente um pouquinho desse traje? Bueno, sí, hay similitudes, sobre todo en la mujer. La mujer usa un vestido que tiene relación con la actividad del campo o de la siembra y la cosecha, pero que tiene ciertos retoques que vienen de la España, principalmente. El hombre principalmente recibe una fuerte influencia del traje andaluz de España. El sombrero andaluz, chaqueta corta y el pantalón. Y el indígena le hereda esa manta o poncho que lleva acá en colores. Y las botas y las espuelas son accesorios para la actividad que se realiza en el campo a caballo. Es similar a la actividad que debe realizar el gaucho. Esse foi o conjunto Andanças da URGS aqui de Porto Alegre. Como é que é dançar forró num CTG? É sensacional, né? Primeiramente, boa noite a todos. É um grande prazer para nós, do Grupo Andanças, estar representando o Brasil nesse festival internacional, visto que tem vários grupos de muita qualidade e a gente tem muito orgulho e muita honra de representar o Brasil com o folclore daqui, dessas regiões. Essa foi a nossa contribuição da 18ª Festa das Etnias e do 3º Festival Internacional de Folclore. E segue o baile! Traz essa cerveja que hoje eu vou conceder.